Aqui Fábio Muniz. A equipe lutou, mas não deu, Fabinho. Foi um placar duro, era de se esperar um jogo duro, um grande jogo na final no linguajar do futebol. É, meu, exatamente, foi um jogo duro, bem disputado. Eles aproveitaram a oportunidade e saiu na frente. Mas eles aproveitaram mais a oportunidade, a gente aproveitou a oportunidade que tivemos e foi isso aí. A questão física prevaleceu no dia de hoje, digo, o preparo físico do opositor, dos jogadores adversários, você acha que prevaleceu? Rapaz, eu acho que influencia, né? Ajuda também, né? Pra preparar também é outra coisa. Alguns jogadores de vocês ontem, inclusive, estavam aí curtindo um pouco e deveriam estar concentrados, não? E tudo isso prejudica também, né? No final não pode ter isso. Tem que lição, Fabinho, tira da final de hoje para as próximas finais, que com certeza você vai estar disputando. Afinal de contas, você é um grande jogador. Com certeza. É erguer a cabeça, olhar pra frente e trabalhar pra isso, né? Pra que possamos chegar em várias finais, porque sempre o homem não vive só de derrota, de vitória, só de derrota também mesmo, né? Da equipe da Beira Rio, conseguiu chegar à grande final, não conseguiu suportar naturalmente a pressão da equipe do Rui Barbosa, mas foi um jogão de bola, 3-2, bom de se ver, né? Com certeza, todo mundo jogão, todo mundo esperava, a torcida toda gostou, pena que a gente estava com o time e não estava com reserva, mas o time foi bem, estava bem preparado e não fez feio. Não conseguimos dar a vitória que nós queríamos, mas foi bem demais. Eu conversei com o Fabinho e falei com ele com relação à questão física. Prevaleceu a questão física, a supremacia física do Rui Barbosa com relação a vocês, já que ontem eu percebi alguns jogadores na farra e poderiam estar concentrados. Atenção, terceiro lugar, segundo lugar e primeiro lugar. É, a entrega do torneio será feita no primeiro lugar, mas de antemão eu quero avisar aqui, através do patrocínio do prefeito do TPM, o vereador Charles, o vereador Zé Pires, o vereador Aurelino, esse campeão agora está no momento de exibir, de apresentar o troféu de vizinho. Parabéns a eles que estão financiando. Falando aos ouvintes que estão aqui online, em terceiro lugar, não deu para chegar à grande final, mas o mais importante é que pôde participar, participou de igual para igual e agora pode exibir o troféu de tricampeão de terceiro lugar. É uma honra estar participando desse campeonato. Agradeço a oportunidade ao nosso amigo Moisés. E pra gente que tá jogando é muito bom, né? O que é que faltou pra chegar à grande final, Edmilson? Eu acho que sorte, porque garra de nenhum não faltou. Faltou muita sorte mesmo nossa. E eu agradeço por tudo que a gente participou. Obrigado. Grande final do Campeonato São Miguel de Futsal. Deixa eu fazer uma análise com o Haroldo. Foram 3 meses de competição quase, sem falar aquelas atividades que acontecem antes do momento em que a bola rola, que posso dizer que é até maior. Faz uma análise, como é que foi que aconteceu? Bom, Magno, eu queria abrir essa nossa entrevista, eu queria, a princípio, estar agradecendo a todos, né, principalmente a Criativa, que está sempre aqui fazendo essa cobertura maravilhosa. Eu sei que esse evento não seria tão brilhoso se não tivesse esse brilho todo, se a Criativa não estivesse aqui ao nosso lado. Enfim, eu queria, como você mesmo salientou, a luta é muito grande. Como você diz, fora das 4 linhas, a luta talvez seja até maior do que aqui, na hora do jogo acontecer. Algumas coisas que a gente queria fazer não foi possível, porque a gente não consegue tudo que a gente quer, mas as ideias vão amadurecendo para nos próximos eventos a gente estar fazendo ainda melhor. E é isso aí, acho que foi uma final que todos esperavam, né? Dois times. Jogão de bola, né? Muito, um jogo maravilhoso. Duas equipes, as mais fortes mesmo. Deu a lógica, né? Deu a lógica. As duas equipes melhores do campeonato que disputaram. Eles estão de parabéns porque veio para jogar bola. A gente já estava com a preocupação. Até acionamos a polícia que fizesse. Comparecer, mas não pôde comparecer em tempo efetivo. Isso. Mas, graças a Deus, não foi necessário. E eles vieram, jogaram bola. O público que esteve aqui foi o grande premiado pelo espetáculo, tá? E enfim. O público que compareceu em todas as rodadas, que foi outro que conseguiu naturalmente abrilhantar a competição. Ah, com certeza. A torcida está de parabéns, assim. Teve um comportamento exemplar. Vaiou quando era necessário. Elogiou, bateu palmas, né? Quando foi necessário também, pelos seus times. E a gente só tem a agradecer a todos. Eu não vejo assim ninguém para a gente estar aqui falando de forma negativa. Enfim, estamos de parabéns a tanto a equipe de esporte, né? Eu, Dedé, Itamar, para mim, por exemplo, é o primeiro campeonato que eu venho fazer essa... Agora do outro lado, né? Organizando, já que participava enquanto esportista, enquanto jogador. Isso, é a minha primeira participação enquanto organizador.
as outras vezes era como jogador, e a gente vê que fora das quatro linhas a coisa é complicada, viu? É complicada, deixa eu ouvir Dedé aqui. Agora, Dedé, no caminho certo, você que sempre batalhou, lutou diversas vezes para assumir o esporte, agora conseguiu. Parabéns pela conquista. Primeiro lugar, quero agradecer ao prefeito por ter dado essa oportunidade de participar do Nunca Tive Essa Chance. Então, vamos lutar para poder melhorar um pouco mais o campeonato. No segundo, esse primeiro a gente teve umas falhas, mas sempre tem essas falhas. Posso lhe assegurar que sempre vão acontecer falhas. O mais importante é não repetir as mesmas falhas. Se aprende muito mais com os erros do que com os acertos. Posso assegurar isso? Eu acredito que sim, porque nós agora, no terminal da nossa campanha, nós vamos agora dar um início ao próximo campeonato no estádio. Não vai ser nesse próximo mesmo, porque nós estamos no campeonato do Mutuípe e tem. Nós vamos jogar três domingos seguidos no Mutuípe. Agora em maio. É. Agora em maio. Essa semana que vem, mais dois consecutivos. Participação da equipe lá em Mutuípe. O que, é que você acha da equipe lá em Mutuípe? Tem condição de lutar pelas quatro vagas, já que se classificam dois de cada grupo? Acredito que nós estamos levando a seleção de São Miguel e nós chegamos a fazer 4-3 no time do Vale do Quiçá. E tenho certeza que nós vamos pegar o time de o Bahia. Não, é. Vocês pegam o Cruzeiro de lá, Cruzeiro depois de pegam lá. O Real, vocês já enfrentaram o Real, vocês pegam agora o Cruzeiro, depois tem o Independente e tem o time de Itabaiana. Mas desde quando que nós vamos pegar, porque o time nós vamos jogar em seguida de ganhar. O importante é lutar pelos três pontos. Um forte abraço, obrigado Dedé. E boa sorte aí na tua caminhada. Obrigado.